disputa dele aí do Cauã, melhor para o Cauã. De campo para frente. Toma a equipe do Vila Velense. Vai a equipe do Estrela de novo. Mais uma bola. Tentado jogar na área. Cortou ali a zaga. O Emanuel. Ali se enroscou com a bola. Sobrou a bola pro Thiago. Chega ali o quarto zagueiro. Cauã. É agora. É 4 contra 2. É, foi providencial ali a chegada do jogador Cauã. A equipe do Estrela. Já vai com aquele jogador. Mas hoje o Daniel tá no banco de reservas. Vamos lá com a equipe do... A quantidade de alterações, né? Meio time para cada lado. O jogo deu... Isso, agora sim, chegou, vai lá. Boa tarde para todo mundo que tá assistindo a Porto TV. Só para complementar a sua informação. Aqui no chat, aproveita para... Se você não se inscreveu ainda, só na bola o Juan. Recupera para a equipe do Porto. Sanches. Apertou a fita para cima da marcação do Cauã. Vai no fundo, cruzamento, bate na dente ao vivo. Aí o Porto chegando já pelo meio, a batida, o Porto meio. Aí o Juan tenta abrir o espaço para finalizar, Igor Rosa. Thiago. E ali uma, passa para cima da bola, faz o drible, vai no fundo. Ali deu o combate, o toque de cabeça, Albin colocou na frente. A sobra é do Porto Vitória, Douglas. Aí o passe pro Sanches, pedalou, vai no fundo, perna esquerda, bateu cruzado! Pela direita, o Porto aproveitando a oportunidade. Sobra lateral, Daniel Guedes. Pula um pouco mais na frente. Passe para trás do Kaique, tá aí tentando jogar de dó, após receber de volta, foi parado na marcação ali do coeficiente do Cauã. Cauã. Gabriel Prado, volta no Cauã novamente. Ligação direta, deu certo. Encontrou livre, Denis. Mais uma vez vai. Guedes jogou do outro lado. Domina então do Cauã, que entrou há pouco. A gente vai identificando aí a posição. Está jogando ali como zagueiro. Pelo alto e já pula lá na frente. Denis tenta com o peito. Gabriel, não tem qualidade do meio pra frente a equipe do... O sabe se posicionar muito bem e usar a velocidade. Velocidade que a gente vê hoje. Direito ali com o Pepo, entregando por dentro com o Pedrinho. Vem pro ataque a equipe Grená, tentou o pivô do Silvio.